Okay, good to go. This is... Beleza, César, sem problema. Ai! Puta que pariu. Hoje vai rolar um co-op, vai rolar uma guerra cooperativa. A gente com os bots. Esperar o pessoal chegar aí e a gente começa. Get ready for the next round! Switching sides. Defend! Team Hardcore! We have complete security! Defend! Ai, merda! Belo tiro, cedo. UAV Recon standing by.
Sai com a vitória ainda. Well done. Victory is ours. Joined your channel. Fala, user. Defend the objective. User joined your channel. User joined your channel. Fala, beleza? Beleza. Boa noite, meninas. Oi, beleza. Essa frase o Arvin vai patentear. E aí, galera? Beleza? Pô, vou ter que pagar royalties pra ele, então. Good job, team. Get ready for the next round. Chegamos o quê? 5 agora? 5, chegaram 4. Switch inside. 3 agora. É, o Arv. O Arv tá lá em cima, tá. Outro canal. Deve tá comendo aquela pizza inteira sozinho. Fala pra cima, velho. Tô brocado. Morrendo? Fome. Pior que você subiu. Bento, espalha, Tizen e César. Somos 5 agora. Mais 5 a gente começa o golpe. Vai colocar quanto? 30?
10 contra 30, no mínimo 10 com a gente. Aí, chegando mais gente, melhor. Aumentando os boots. Bom, 30 dá um bom número, acho que aí também fica... Não dá pra estar muito também, senão aí fica impossível. É que os boots são inteligentes, se eles der tudo em linha, aí é foda. We got the bomb! Quer dizer, não é tão inteligente assim. We lost that round, but it's not over yet. Eles fazem algumas coisas melhores que a gente, eles miram melhor que a gente. Mas pensar que nem a gente não dá. Boa noite, meninas. Fala. E aí? Tá lá na frente. Tá com copo? Ainda não. Agora não dá, muito pouca gente. Só vai tomar um corpo sujo. Ai, caralho, bote pra tela direita, passou a direita. Ai da gente, meu, né? Já morreu. Ah, voltou. Ah, não conseguiu salvar, sacanagem. Deixa caiu. Tá só Spider. Eita, eu acho. Ah, não. Pode cair no pescoço. Cruel. Plantar? Dá pra plantar. O problema é subir lá. Travou? Ah, travou! Ah, deu um lag pro Spider. Ah, deu um lag. Deu. Parou ali, tá até do outro lado. Ele é noob mesmo. Pera aí, deixa eu até sair aqui que eu vou dar uma reiniciada no mundo. We got the bomb! Meu Deus! Puta que pariu! Ah, tô! Bora! Obrigado! Pega a granada na mão e o bot joga fumaça. Eu tô conseguindo subir o voo no bot. Vai ver o pep daqui. É, deu errado. Eu não tô conseguindo subir, eles estão chegando lá em cima e caem. E rever esse caminho aí pra eles. We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Switching sides. Search and destroy. Defend the objective! Tocha.
É sexto. Mata ele, bot, mata ele, bot. Isso. Target neutralized. Bot, chove você? Oh. Manda um bot. Pô, meu filho, pô. Dia dos pais, não vai ouvir? Uma por trás, mata por trás. Aonde? Nossa. Boa, Metal. Eu acho que tá bugado lá o respawn. Só sobrou os... É o da... Do... Subir ele no negócio? Não, não, é lá... É lá atrás, ele tá lá no... bem no fundo lá, que é... Ah, acho que é lá mesmo, né? É lá naquele lugar mesmo. Nossa senhora, outro bot foi pegar ele. Vou pegar ele, pula em cima dele e matou. Vai lá matar ele, ô Benito, lá na... Naquela escada ali, direita. Vai pra tua direita aí, Benito. O Murinho vai subir aí. Isso, aí, papai, isso. Aí, isso. Ele tá aí embaixo, já. Direita agora, aí, aí. Direita, direita. Direita, aí, ele vai estar tá subindo aí, na esquerda. Ele vai esquerda, até esquerda. Embaixo. Aí. Aí, então vai subir aí, você tá à frente aí, né? Esse cara tá morto aí. Mas esse cara tá morto, vai subir aí. Isso. Não, ele vai subir aí, pera aí. Se eu botar a cabeça, atira. Ele cai e não morre. Ele... Vai se matar. Morreu, morreu! Você não vai ganhar nada, cara. Pá, pá. Quase que me mata ainda, né? É. O cara do não mirou na altura. É que eu sou mais inteligente que o outro. Destroy the objective! Damn. We got the bomb! Calma, Arvi, calma, Arvi. Inimigo atrás de você. Direito, tô direito. Aí. Ai, porra. Passou pelo meio. Não. Caído. Dezenove tá... Dá uma facada nele pra resetar ele. Hein, Benito? Oi. Dá uma facada nele. Facada, bate, facada. Filho. É, facada. Senão você mata ele. Você reseta ele, isso. Pronto. Ali não tem saída, pô. Não tem saída. Ah, não. Aquele lado lá no fundo, não. Não tem. Não. Devia ter, né? Caminhão à toa, não tem saída. Ah, bem. Demorou pra trocar, velho. Troquei de pistola, a pistola, mas demorou. We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Vai poder jogar hoje? Dessa vez eu fui mais inteligente que o Butch. Search and destroy. Defend the objective! Passaram um monte de direita, morri.
Passou à direita, chegou a passar um pelo menos. Ah, tá bugado lá de novo assim. Só bote 20. No mesmo lugar de sempre. Lugar aqui. Lá naquele buraco? É. Tá no muro lá que ele fica subindo e se caindo. Só ir lá, esperar botar a cabeça e dar um teco. Clay, Clay, Clay! Ah, ele subiu. Ele conseguiu subir? Subiu. Mas saiu daqui já? Sei. Então tá no jogo, tá valendo. Vamos. Subiu, subiu. Vai entender porque às vezes ele sobe, às vezes não. Vendo que aprendeu. Good job, team. Get ready for the next round. Switch inside. Search and destroy. Destroy the objective! Plant the claymore! We got the bomb! Clay aí, bot. Dá um bot. We got the bomb! We got the bomb! Minhas playzinhas rendeu. Planta! Aí não, bot! Vai embora, vai embora! Beleza! Team, get ready for the next round. User joined your channel. Switch inside. The spider. Foi inicial, mate. Defend the objective. Esse é o mod, na verdade. Tava lagando. Plant the claymore. Vamos ver se resolveu alguma merda aqui. Vindo por trás. Ele passou à esquerda, eu acho. Tava atrás, era o César, eu matei. Agora não sei se tem mais. Olha o guerreiro aí. User joined your channel. Ah, tá lá naquela rampa de novo. Por lá. Excelente. Tô perto, vou lá matar. Fala, guerreiro. Boa noite. E aí? É... Parabéns aos papais, hein? Ah, legal, você opa, também. Opa, você também. É, ele tá lá não, que, cadê ele? Que adotou, já que não tá de casa. Eu acho que ele caiu, viu, Raiz? Ele deve estar fora tá do mapa, assim. Não, ele não tá conseguindo subir. Nem subir, ele tá conseguindo. É.
Com uma granada mata. Mata ele. Tá lá onde o vento faz a fila. É, depende do bot, acho que tem uns que estão mais evoluídos. User joined your channel. Acertar uns paths aqui nesse mapa. Fala, Trek. Tranco velho. Aí. Já temos 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com tracker 8. Ah, o tracker vale por 2, o guerreiro vale por 2, então 10. Ah, é, o guerreiro tem 2. Eu sei que eu tô gordo, por isso que vocês estão vendo que eu valo por 2, né? Maldade. Traquinho vem? Acho meio difícil. Tava lá na casa dele, chegou agora e tem um primo dele de fora. Ah, tá. É, fala sério, é pinga, velho. É, tá cheio da cachaça. Tá em coma alcoólica no hospital. Eu tava bebendo com o primo dele e agora ele chegou pra dar continuidade. O primo vai morrer, então. E acordar amanhã? É um primo dele da Itália. Putz. Aí agora o cara tá vindo aqui nas férias, ele tem que dar atenção, né? Ah, é, não tem jeito. Papinha legal. Mano, é da atenção, dá um computador pra ele e fala, vamos jogar. É, mas tem que ter dois, né? Esse mapa faz tempo que a gente joga, velho. É mapa. Ó, depois esse mapa a gente joga. Mesmo que tiver 8, a gente joga com 8 mesmo. Vambora. Cara, é um desafio. Qualquer coisa diminui um pouco o número de bots. Falar em bebê, tem que pegar outra na geladeira. Pois é, eu tô pensando se eu pego... Teu filho tá na geladeira? Não pensa muito não, vai lá e pega. Começou a partida. Então tem que esperar dar o intervalo. Pois é. Nossa, faz tempo esse mapa. Mas é verdade. Nossa, os bots avançaram um monte já. Tem que cuidar aí, gente. A direita avançaram tudo. Cadê a turma que ficava ali? Porra. Só o bot 5. Não. Pajas. Dentro. Beleza. Esse ficou o Rajas, né? Não tinha respawn. Tem o azar que ficou o Rajas lá de capitão. Se fosse o bot que ficava na rua, é mais fácil. Good job, team. Get ready for the next round. Team hardcore. Defend the objective! Ó, Benetou de novo, mas nós ficamos também com isso. Eu não tô de novo não, pô. Primeira vez. Ah, boa, Tekka! Porra! Já tava lá, caralho! Porra, Tekka! Eu só demorei a pensar se tinha respawn, só isso. Ele viu, fazendo cara. A filinha. Olha lá! Isso? Ah! Vendo que deu mole, ele tava em cima do telhado, velho. Daí facilitou, ficou com o alvo na cabeça. Ali é assim, ó. Ali é um lugarzinho de uma vida, né? É, ele ficou fácil. Rising Claymore! Mata a bocha, tira. Acho que o caminho é pra cá, né?
O Watch 2, Traco, deve tá pela rua ali. Tá onde? Tá descendo a bota, quer dizer? O track. Caraca, velho, larga meu pé, Traco. Ah, que pariu. Ai, da onde? Porra, oh, deve tá lá, estão protegendo lá. Caramba. Passou um mato aí, esse detrás. Deixa eu dar uma sorte. Tá entrando na chama. Matou aí. A esquerda. Atira, bote! Suas costas, Raiz. Quer vir pela direita? É, onde que o bot tá mirando aí, eu acho. É meio que tá, já. Tá me lagando. Olha lá. Ai! Ah, achei que ia acertar ele, não. Puta merda. O bot tá fácil, eu tava no single shot. Eu dei... O problema é onde é que esse porra tá? Traz o caminhão, acho. Atira, bote! Ah! Não via nem a pau. Ai, o bote tava de verdinho ali, cara. Tava de verdinho ali, quase que... Ó, na tela de novo daqui o campo. Ó, dá pra ver. O carro mirando no campo, três dias, mas... Tava sem bala, aí. Pode avançar e te fazer mais a linha. Team Hardcore. Meu comandante. Ah, pesa essa faca. Que pariu, velho. Vacilando muito esses botes. É bom que dá tempo pra pegar uma cerveja. Ah, como assim? Ah, valeu, guerreiro, eu vi. Onde que o bot veio? Deixa quieto, não conta. Good job, team. Get ready for the next round. Batei o guerreiro, deixei de lado. Team Hardcore. Não, não. Ele correu pra trás do aqui. Ah, tá na rede. Então? Só que o importante é kill, né, velho? Ótimo, ficar agora aí pulando, saca? Sombra, mané, garrinche, né? Tá o ar, velho. Aí o ar, velho, pra três dias, vai treinar. Cheatei, Bené. Ô, velho! Você tá com um pouquinho vermelho aí, essa porra. Tá jogando... Ah, eu mirei! Eu pensei que... Não, achei foi que... eu que aproveitou. Ah, tá. Não, viu? Tinha um cara na janela lá. Ele me atirou, tava atirando em mim também. Cheguei, o tio dele que tinha me matado. Você que me matou. Ô César, um tá no alto à direita no prédio.
Boa, Traco. Ai, valeu. Agora eu só são... O bot é mais tamper que o teaser, velho. Ih, o Ave caiu. Voltou. Só o bot tá travado. Olha o chama entrou. Olha esse Ave. Olha o Six aí, ó. Eita! Aqui é pra mim, né? Team hardcore. Destroy the objective. Caralho! Ah. Caralho, como é que não pegou esse tiro, mano? Eu achei na hora. Na frente, pô, aqui, mata esse cara. Pô, deixa eu matar o cara de faca. Foi dar facada. Come on! Ah, acertei. Então quantos? Tracker? Negócio. Pera aí, ah, eu vou pegar o EV. No telhado. Moving. UAV recon standing by. UAV is online. Come on. Alright, Doreen. It's up to you now. O Ari sabe de quem tá agora. O Ari sabe de quem tá agora, tá? Tô ligado. Ai! Matei. Ah, o bot também não matou. O bot tava deitado olhando pro chão, cara, não tava nem mirando. Ainda tirei no raio lá, mas... O bot tava parado dormindo. Tava... totalmente imóvel. Servi, eu quero o criador, não atirou, não. Atirou, não. O dia do Spy, não pode matar o criador, né? Ai, caralho! Porra, foi o nosso time que atirou aqui. Pô, Ave, né? É óbvio. Tô do outro lado, não fiz nada. Tem um bot tirando aí. Tem que correr, velho. Monte na direita, monte! Nossa, o Arjo me viu como, cara? Resolve. Arjo tá bem na casinha ali, só esperando ali, gente. Na mira. Ai, morri! Não, mais não. Dois na direita! Foi cheatada essa. Só disseram que era na casinha, tirei de volta. Puta que pariu, tô com azar mesmo. A UAV is on my... Ah, já é. Caiu. Ih, bom? Mas caiu de novo. Aí na tua frente, guerreiro. Eita, guerreiro ruim da... Ah, onde é que você tá indo, ó? Tô com meu filho aqui do lado, entendendo. Oi, vi. Hã? Ah, morreu. Tem barulho pra... Tem um inimigo lá do lado. Oi, vi. Para de fazer barulho, você que sabe. Guerreiro. Eu não tô fazendo barulho. Tua direita, guerreiro. Só tem um inimigo vivo, é o guerreiro. Tu sabe onde ele tá? Ele tá com onde, é? Aí, aí. Ai, caralho. Valeu, valeu, guerreiro. Ali. Atrás. Pegou. Vai, Arve.
Tira, por aí velho. Não, atrás dele não, corta! Ah, filho! Ah, merda, cadê? Puta que pariu! Ele passou ali atrás! Não é ali, tu não vai atrás dele, você corta pra chegar na frente, né, ave? Tu vai por trás e não adianta nada, se ele chegasse no cara, ele matava o nosso capitão, nosso general lá. Atrás dele? Não adianta você ir atrás, você cortar o caminho pra chegar antes, interceptar ele. Você vai por trás, ele vai chegar antes, você corre a mesma coisa que você antes, vai chegar antes. Defendi, Pepe! Eu tava bem de novo aqui, não tava nem com o nome teclado. Tô mesmo em cima, cara. Porra, a já jogou, tirou no barril, caralho. É igual os barulhos. É, mas você mata a gente, não pode passar por causa que você fez merda. Não faz isso, cara. Porra, eu não podia tirar por causa desse bot aqui, é. Tudo à direita e não dá, Draco? Acho que não. Não tem entrada, tudo à direita, sei. Eu lembro que tinha. Sei, eu acho que é só nesse lado do outro lado. Ah, que linda! Olha que o cano, olha que o cano! É, no outro lado. Não, você atirou, eu joguei a granada no lugar do barulho. É isso aí. Você tá na cabeça. Barulho? É, eu vi que tava meio atrás de mim, jogando na direção. Não deixa ninguém passar por aí não, hein, Arvin. Presta atenção. Ah, velho. Barulho da porra, porque mudou de patente aqui, não tá ouvindo nada do jogo. Tan. Good job, team. Get ready for the next round. De porra nenhuma do jogo. Team hardcore. Defend the objective. Ah, fudei, corri. Tá indo, meu filho. Nossa, saudade de ver, ele já tava vendo muito. Não, eu vi um pixel, cara. Olha aí. Safado. Será que vai ficar aqui, cara? É isso mesmo? Tá que pariu. Acertei alguém, não sei quem. Deixa de leste. Passou, é, passou no meio, passou no meio! Porra! Aí morreu! Mais um! Mais à esquerda aí. Tem um sombrinho. Granada, Tracker? Tem. Tá pelo outro caminho. Tá lá onde Raya matou o cara. Ah, Raya. Dá pra abrir na casa, olhou. Só tem que ter granada pra estourar a parede. Nossa, deu errado. Beleza. Muito bom. Mais um. Mais um pra ganhar. Good job, team. Get ready for the next round. Piote entrando aí. Switch inside. Internet, anda ver. Senhor Lago? Destroy the objective! Ah, Spike. Vem pra onde?
Ah, corre, meu filho. Isso. Ah, boot. Ai, caralho, quase que matou nessa. Moving! Ah, cadê? Uma pessoa horrível, né? Porra, eu tô lagando muito, que bosta na internet. Tô lagando pra caralho também, guerreiro. Eu não sei o que que é, não. Esse veio meu ping e meu ping tá mal. Ai! É o tiro track. Tô no pique também, mano. Putz! Sou robot. Explodiu uma clay e não morri. Ah, mais duas chances pra ganhar um round pra gente ganhar essa. Preciso de mais um roundzinho pra ganhar. We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. A bot 5, hein? Team hardcore. Destroy the objective! Plant the claymore! Aê! Vamos ver o replay agora. Ué? Olha! Lá em cima do muro. Vamos botar. Olha! Totalmente pro, velho. Olha! É, mais um pro. Dá pra... Você tava atrás, Tava bem no meio. É, assim, tava de ver. Foi esse cara mesmo que matou? É. Ele atirou no mato sem saber. É, vou ver aqui. Mas o cara tava lá dentro do mato, que ali é o limite do mapa, né? Ficou olhando, vamos ficar olhando. Eu tava atrás daquele onde tinha o tanque lá, fui atrás do mapa e outra parte. Eu ia lá me esconder. Eu tava, não tinha como aparecer. Porra. Vou ver aqui. O bot 5 falou. O bot 5 falou, chupa, manos. Não foi bot, foi o Darkness esse. É, não é bot não que matou, não. Não. Essa bica vai deixar no mato. Ih, mapa novo. Eu copio agora? Pode ser, cara. Vamos botar então. Um pouco ainda. Ó. Quantos faltam aí? Quantos estão aí jogando? Feel hardcore. Tá mais uma meia hora, deixa eu dar 10 anos. 7, 8. Tá mais uma meia hora. Então, beleza. O Darkness é o Biot? Não. Ah, não, o Biot tá vetando com o Biot. O Biot tá conectando com o Byte, mano. Ah, tá. Cara, Dark não é mãe. Capture the objective! Olha esse cara aí. Pegaram, gente. Vamos parar aqui do lado. Boa noite. Boa noite. Fala, Magari. Não tô ouvindo vocês. Boa justiça. É, tio. A Sorge me acertou sem querer, velho. Tirando o bot, me acertou. Sim, o que é pra fazer, né? Joga. Peguei o documento e esqueci o que é pra fazer. Ah, já clique, ó. Puta que pariu. Ah, não acredito. Pega e vai, galera. Beleza, ganhamos.
Pegar o documento e fazer o jogo. Pô, não pode nem dar um pecazinho, fica negativo. Good job, team! Get ready for the next round! Switching sides. Team hardcore. Capture the objective! Da frente. Ah, meu Deus, eu não sei. Salva aí, bot. Salva. Meu Deus, cara, o Dark. Dark eles atiram do nada assim, cara. Tem que ver isso aí, cara. Vou tirar a print screen dele aqui. Só morrer, porque eu não morri ainda aqui. Eu não consegui fazer nada. Não morri no último round, acabou. Ele tá atirando no kill, né, velho? Aí o kill tá aparecendo. Não, pra ele. Não, o kill tudo bem. Eu vi agora ele atirando, agora eu morri e eu tô acompanhando ele. Ah, um tá dentro dele, esse bot, né? Ele atirou no kill de novo. E a bala atravessou a parede. User joined your channel. Ô, gente, aquela... eu tô ouvindo vocês só no TS aqui, mas aquela hora que eu morri, eu... vou jogar, foi absurdo. Fala no chat pra mim, beleza? User joined your channel. Fala aí, turma. Boa noite. Valeu, Matt. E aí, Clevo. E aí, Clevo. Fala, Matt. Fala, semana que vem. Não, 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 meu filho. Volta aqui. O bot pegou a porra do negócio. Ah, beleza. Se tiver usando o chip, agora jogou muito mal. Good job, team! Get ready for the next round! Se eu for arrumar agora isso daqui, eu vou jogar com vocês, então eu prefiro não arrumar e... Aí, meu! Tá sem som? Sem som, computador? Eita! Tá vazando alguém aí! É, tá certo. Já tô vindo aí, galera. Tô no som todo no TS do jogo. Ai, meu Deus. Ah! Essa aí foi sensacional. Quem morrer aí, eu vou pôr aí. Galera, quem tá com o TS voltando tudo aí. Era o Matt. Nossa, bot. Tem um bot apareceu aí. O bot não vai ficar parado, mas... Nossa. Já tô, Rádio. Beleza. Ah, track! Porra! Segunda que eu pego o track, primeiro, atiro primeiro, acerto no ouvido dele e não acerto ele. Porra! Ah, não pego. Atirar no ouvido do mapa? Eu já ouvi falar, cara. Vem do tamanho do ouvido. Vem do tamanho do ouvido. Vou na orelha. Pra errar, cara. Porra! E olha que eu tenho um ouvidão, hein? Basicamente o Dumbo. Então. Ah, guerreiro. Verdade. We have lost an objective. Vem aqui, na esquerda. Que susto da porra. Você tá descendo aí, maluco. Pega a arma.
Ah, pode. Esquerda, trampo. Ave mané, quer matar a gente, porra? Ah não, traga do meu lado lá em cima, pronto, esbarriu. Eita caralho. Tem a gente aí, Raiz. Aqui? Não, tá, tá lá embaixo. Bravo. É, agora já passou já. Tava nessa direção. É, mais à esquerda aí. Pega uma C4 aí. Cala a boca, Arve! Puta que pariu! Deus, puta que pariu! Sorte que o Tracker... dica! Sorte que o Tracker não conhece o mapa. Eu pensei que tinha entradas. Bot? É, bot. Os pais, hein? Aê! Ah, o filho ia matar o pai. Acho que ele mal o bot. Primogênito, ele bote um rádio. Vou te matar. Matar o rádio. Capture the objective! Se ele matasse o rádio, nunca mais participava do jogo. Nossa, os caras tá com uma aleluia do nada, cara. Ah, merda, César. Aleluia nunca é do nada. Não dá pra chegar na granada. Ah, velho. Foi desvirado pra um lado. Anda. Vai? Ah, guerreiro, na contramão, guerreiro. Cacete, sério? Eu tava aí. Que pariu. Aê! Ah, cat vivo ainda. Não, o cara não parece na contramão, porra. Diferente. Good job, team! Get ready for the next round! Eita, vai gostar do mundo, né? Capture the objective! Guerreiro vai ficar jampeando. Ah, que isso? Tem que essa merda. Ó, oh, atirei nele sem querer, ele não morreu. Tem que ver. Aonde, cara? Suprinha de novo. You're the last one. Complete the mission. Puta merda. Valeu, Sérgio. Cara, gente pra caralho, maluco. Puta que pariu. Acabei de chegar aqui, tá cantando, né? Ah, não, porra, Matt. Boa, Matt. Dei mole. Eu baixei, não consegui virar. Fiquei preso. Eu deitei. Travou ali. É aquelas coisas que não dá pra virar. Aí não virou até ali, bateu. Pai, eu deitei pra recarregar. O JotWick aí, ó. Recebeu. Também tinha uns 10 vivos no carro. Aproveitava a reiniciar.
Ah, boa, César. Ah, por trás. Não, pela frente. Nossa. Ai, Aquaman. Aquaman? Ele tava tá mergulhado banho, na cara. Água, velho. Tá tomando banho? É. Tá morrendo, meu bote. Aí onde é que tá o arte? User in your channel, time down. Vai lá, faz o que você faz de melhor. TK? TK? Você tava no bot. Ô, Jean, botou Clay o bot. Não, não funciona não. Pode ir, cara. Pode ir! Funciona! Parece um cara jogando, velho. Ai, ele ganhou! Humilhou o Arby! O chegou! Desse aí eu ganho até deitado! É! Bot, tá louco! Ai, meu Deus! Não, Matt, choveu no início! Aí vem todo o som do jogo junto, você mexeu aí e não tá ouvindo mais! Tem que botar... Gravação microfone, não gravação sabe mixada. We have lost an objective. Espera aí, Clay. Ai. Tem nego aí, Tizzy. Ah, Traco tá atrás, cara. O Traco tá atrás. Traco. Puta que pariu. Ah, não, mano. O bot maldito. Brincadeira. Olha só. E mal te viu, tirou. É. Quem é bom, é bom. We've lost our drone, but it is not over yet. Get ready for the next one. Switching sides. Still hardcore. Capture the objective. Get ready to move. Pega aí, Cleo, faz o objetivo, Cleo! Ah, mentira, cara! Tudo verdade. Ai, galera. Caralho! Solta. Já era. Isso, não. Ah! Morreu. Não disse que travou, não. É velho. Tô ruim, né? Tinha que travou, né? Get ready for the next one! Switching sides. Capture the objective! User joined your channel. Quem é viado? Pra quê, tio? Fala, Maga! Fala, pra quê? Derrubei alguém aqui, Traco. Tem aí, tá atirando em você. Eu isso. Derrubei ele, tá de leste, então não tô vendo nada. Raquete, atira aí, querido. É aí, Tchutsu. Tá, o Ben, então traz o tambor aqui. Eu tô aqui. Ah, não dá. Olha, dá pra aqui. Foda.
Boa, time. Não acredito. Mano, boa. Olha pra isso. Contramão, velho. Ah, não vai mostrar, não. Estamos só do ar. Eu joguei a granada aí embaixo, à direita. O César já tava lá, pô. Azar da porra. Valeu, Matt. Tá indo? Bora ou não? Tá chegando. Não, tá chegando. Tá chegando? Não era good night, não era... Tá vazando, Matthew! Tá vazando tudo. É, tá voltando tudo, Matthew. Ajeita aí, ajeita aí. Vamos iniciar o co-op, então. Bora. Corrimento, porra. Uma menina, né, cara? Pera aí, César. Tu vem na contramão, César. Joguei ali embaixo na escada, onde os caras ficam ali na caixa. Mas não veio, eu tô triste. Ah, eu vou visita lá. Pode conectar, galera. Tá online já. É o Ricardo? Ah, não. Certo, conhece? É, o grandão, o Ricardão. Tá bom. Que você pariu. Vocês, porra. Né? Vocês, né? Ai, ai. Ótimo. Nunca entendi esse mapa, velho. Falta tudo do navio. Isso é maneiro. Tem um túnel que até hoje não tem entrada. Tem várias entradas, doutor, nesse túnel. Várias entradas e saídas. É, entrar, entra, sair. CDS que tem o caminho do túnel... marcado ali, você vê ali. Não, aquele ali é a rua, né? O túnel não dá pra ver, não. Só quando o AV que você consegue ver. Não, dá pra ver. Eu vejo dois retângulos. Defend the objective! Ah, faz tempo esse mapa também. É novo, voltou. Enemy helicopter inbound. Ah, meu Deus do céu, já caiu tudo aqui fora. Caralho. Fica no buraco. Ah, se ele cava pra ele, não. Pera aí. Dois L's. Pois é. Caralho. Ai. Foto de helicóptero é foda, vai enxergar pra caralho. Galera, no helicóptero, é o objetivo, gente. É nem passar no copo. Se matasse os caras, não tem que botar o negócio. Não tem matar o helicóptero. A comunicação do helicóptero, não adianta. Todos estão mortos, cara. Tem um bot vivo só. Ah, ninguém fugiu. Foi um bot que plantou isso? Foi. O bot ganhou o jogo. O time inteiro ficou querendo mirar no helicóptero, gente. Esquece o helicóptero. Ah, eu tentei duas vezes. Morri duas vezes. Vamos lá. We've got the bomb! Friendly chopper on the way! Cadê o buraco?
helicóptero aqui arrebentou. Dois helicópteros. Que guerreiro? Volta pra trás, traz ele. Cheguei com o meu objetivo, matei vários caras. Adianta, sério, lógico que adianta. Eu fiz isso, pô. É, mas o Rafa morreu, né? Tá tocando. Tem que fazer. Morre uma vez e depois nasce. Nasce direto. Ué, tem proteção. É difícil. Fácil não é. Tô filmando aqui, pô. Tá filmando, saindo e fazendo os negócios. Não pode ficar parado ali tirando o helicóptero. Óbvio que eles vão tomar porrada. Ah, passou um monte. Good job, team. Now, get ready for the next round. É difícil. Vamos lá. Pronto, vou jogar a formação todo mundo ficar focado. Direto pro objetivo, vamos lá, galera. Joguei três formatos. Quero ver se tem escapa ali. É isso aí. Ah, não! Caralho, chegando na base, tomo um TK de RPG do nosso bot. Puta que pariu. Hã? Ah, morri. Tá, o certo tá lá dentro da base. Vamos pra base. Tem nem pra andar. Ah, tá no telhado já tá plantando lá, eu vim medrando. Pô, se o bot tivesse fizer TK em mim, eu tava lá na base já. Chorar, vamos lá. Tô parado atirando no helicóptero. Ah, telhado. Vem, tá no telhado, já. Caralho, ele passou meu boss. Ai, boa, Bennett. Enemy UAV is airborne. Caraca, meu. Eu vou respirar. Morri, tô jogando com eu também jogando. Jogando de médio, tô jogando de frente. Matou duas vezes. Ah!
Alguém falta fugir, ainda tem um Spider ainda, galera. Tava de leste. Cadê o Spider? Morreu, ótimo. Fizeram 10 pontos. Beleza. Fugiu ninguém. Fizer 10, passei. We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Switching sides. Search and destroy. Destroy the objective! Friendly chopper on the way. We've got the bomb! Friendly chopper on the way. Caralho, os caras com pena, tô aqui quase com morro. Três helicópteros agora. E a volta do mapa. Nasceu, corre pro objetivo, os helicópteros não vieram ainda. Tem os túneis, pode entrar no primeiro túnel que entrar, sair, vai sair direto pro objetivo. Good job, team. Now, get ready for the next round. Switching sides. 14 rounds, né? Search and destroy. Bora. Defend the objective. Enemy helicopter inbound. A torre de sniper tem entrada pro subterrâneo, gente. Morri. Mais um? São três L? São três. Tem 30. Vem, galera. Tô aqui só, tô na base já. Cara, não consigo nascer. Inclusive, eu tô vendo a câmera do Cleber. O Cleber tá de lá da casinha lá. Ah. Bora,
Clevo tá fugindo pelo meio agora. Tá merda, pô. Saída, né? Tá a gente pra fazer o ah. Aí eu vou morrer. Meu Deus. We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Switching sides. Search and destroy. Friendly chopper on the way. We've got the bomb. Eu sou ali pro lado, mas tô preso lá atrás. Ah, deixa eu esperar ser liberado. Só sai o helicóptero de toda vez. Friendly chopper on the way. The bomb has been planted. Vê pra caralho daqui de cima. É, tem mais um cara pra salvar pra dentro. Ai, meus ouvidos. Good job, team. Now, get ready for the next round. Half time. Search and destroy. Galera, me segue, esquerda, direto no objetivo. Vem. Aqui, ó. Ó, já entra direto no negócio. Aqui, ó, na torre, na torre, na entrada do buraco aqui, ó. Vem, gente. Enemy helicopter inbound. Tá direto lá no objetivo, bora! Enemy helicopter inbound. Ai caralho, Maltrek! Puta que pariu! Caralho! Você veio por fora? Ah, não! Tô meio perdido. Aí, guerreiro. Bota pro lado errado. Ai. Mata aqui, ele passou.
Acerca a tua direita, Tex. Caralho, não tem nada. Switching sides. Search and destroy. Destroy the objective! Friendly chopper on the way. I got him! We've got the bomb! User joined your channel. Friendly chopper on the way. Boa noite! Boa noite! Boa noite! Boa noite! Tá muito alto, hein? Yeah? O som do jogo tá mais alto, hein? Tudo ótimo, tudo ótimo. Beleza, pra cá, velho. Beleza, fica aí, Arne, morri. Será que ele fudeu? Eu bati em você, Trek. Nossa! Na direita ali mesmo, ó. É isso. Escada aí. Não dá pra ir meio não, tem que sair. Na direita aí mesmo, tem jeito. Ou pro subterrâneo. Tá. Solta esse RPG, Arne. Meu Deus do céu. Beleza. Vai se matar atirando no chão. Tô com medo. Beleza, fugiu todo mundo. Paz. Fala, César. Good job, team. Now, tá get seguido. Ready for the next round. Switching sides. O Clevo, cara. Que isso? Tá numa lata, Júnior? É. Bora, galera. Bora. Não perde tempo agora, não. Agora o principal momento é agora. Pra torre, galera. Ah, puta. Não... Último segundo. Caralho, não tem nada. Meu Deus do céu. Enemy helicopter inbound. Ai! Ah, velho! Que mapa da puta que eu faço! Vai ficar de 10, cara! Ih! Que isso, moleque? Você lembra ali?
Vai morrer aí, traga o bote para a parede. Para! Ah, Júnior! Puta que pariu, Júnior! Esse helicóptero todo aqui também não ficou muito. Trek, sou eu subindo, Trek. Sou eu. Beleza. Todo mundo morto, beleza. Como é que o Ken fugiu? Ele tá no helicóptero, foi embora. Mas não vale ponto isso. Covarde, covarde. Get ready for the next round. Tá numa lata. Switch inside. Tá ruim, lado assim. Nossa. Search and destroy. Destroy the objective. Ah. Friendly chopper on the way. Ah, o bot me acertou. Ah. É pro nosso no L? Não, só pro nós. Nossa, que outro. Headshot. Que isso? Tira o microfone do berço. Correspondência, alguma coisa assim. Dá pra ouvir tudo aí, tô vendo aí chorando. Peraí. E tá tua voz, tá com. Parece que tá na onda agora. Ah, meu Deus. Vem, galera, quem conseguiu chegar atrás de mim aqui? Puta que eu pariu, velho. Enemy helicopter inbound. Uau. Tem um bot plantando. Melhorou aí, ó. Parece que sim. Eu não tô mais me ouvindo, né? É, mano, não é pra se ouvir mesmo, não. Ah, o Clevo matou, cara. Belo tiro, Clevo. Vai plantar, hein. Ele matou, ele. Ah, não, ele morreu. Ficou de leste, ficou de leste. Não, tá ótimo. Melhorou o áudio, tá. Dois áudios ao mesmo tempo. Nossa, que houve? Deu algum erro aí, não sei. A árvore caiu, levou tudo. O árvore travou? Travou. Não, foi pro backlot. A árvore, pô, não é o servidor não. A árvore travou. É, eu travei, ficou meio estranho. Ih, cara, não sei, tem que depois eu vejo o erro.
Sou um da game type, botar outra coisa. Você quer jogar aqui no backlot? Tá aí já o que tá aí mesmo. Pra perder a noite. É, o suporte não, é bom, suporte né? Novo, acabou de jogar suporte. Ah não, tira o game type. Não, coloca não, aí. O que vocês querem jogar? Strike, né? Tags, strike. Strike, vamos lá. Ah, né? Que é o que escolhe. Sem L, é. Strike. É, eu sei, é sem L. Escreve com L. É, strike não tem L. O Ave fez um atalho no teclado que é F12. Dá um L next no servidor, aí deu um next no servidor. No... E flango. É. Você não precisa estar, não, seu Vinci. Sem L. Isso é uma coisa boa do Rio, cara. Quase os hard points estão bem leves assim. Vai ser muito mais na bala do que na. Voltei. Hard point. Quando é que a gente vai ter? Eu fiz uma coisa no Rio, cara. Até ia falar com vocês, botar uma flotação fora no negócio, eu esqueci de fazer. É o seguinte, lá no Rio, como o helicóptero só da polícia, eu fiz que ele só pode ser chamado a cada 5 minutos. Você chamou o primeiro. Ah, merda! Mas esse racionamento de combustível? Ah! Já nasceu! Como é que é? Atira na C! Nasceu! Ele tá mantendo e morri que eu falei. Ele passou no, na sua frente. Vai fazer algo parecido aqui. Não um 5, talvez seja exagero, mano. 3 minutos seria legal. Pra não ter aquela chuva de helicóptero. Cara, eu tô dando umas lagadas e bravas. É strike. Ah, direita, galera. Prédio caiu. Vai de prédio, galera. Perdeu o prédio completamente. Cruising Alpha. Putz. User disconnected from your channel. Retornando o terremoto aí, velho. Tá ligado. Oi? Retornando o terremoto. No mesmo telefone? Boa! Ah, não acredito. Defusou? Ah, belo. Pela granada, César. Caí na esquerda. Ai! Prédio é nosso, gente. Prédio é nosso. Aí na esquerda. Tomei até cara. Quer ver que foi o ar? Presta atenção, não dá um ash, cara, quando nascer. Para pro lado errado. Ai, puta merda. Granada. Porta. O ar me matou, eu e o cara que ia plantar a bomba. Viu o segundo andar do prédio. Aí, galera. De novo. Tá cheio aí, tá cheio. Tem uma granada, joga. Não tem. Ian, tá fazendo a curtinha. Joga o sapato, pô. Ah, puta que pariu. Você tá bem em frente a D. Volta a linha, galera. Desarma essa porra aí. Vambora. Ah, perdeu uns 3. Deus, mano. Ai, cara. Merda. Enemy UAV is airborne. Tem que matar ele. Matar ele, cara. Júnior, eu acho que a gente continua ouvindo tudo na tua casa, cara.
Pegaram a linha esquerda toda, galera. Deus, cara. Lagado de casa. Vou iniciar o modo. Não, aqui também tá lagando, tá muito estranho. É assim, cara. Atirei no cara. Tô perto da hora, o time tá todo abandonado. Ah, obrigado. Mal. Aqui tá tão difícil. Será que não morre? Esse barulho todo, cara. É o Júnior. Ah! Caraca, tem que ter um, velho. Ah! Vai, Bento! Estou avançando na esquerda. Acredito, cara. Dá na casinha, tá jogando nada bom. O Ju não tá jogando, está com 3-5. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Granada lá, velho. Vai defusar. Ai, porra. Cesar na MG, já dei tiro. Ai, puto, ia matar o maluco ali, tão na boca de jornal aí. User joined the channel. Nosso time. Foi embora, tudo foi embora, o Juliano saiu. Eu vou ver o TR, tava saindo, tava tudo fazendo barulho, olha o que tá fazendo. We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Switch inside. Come on. Search and destroy. Destroy the objective. User joined your channel. Me avisem aí se melhorou, gente. Melhorou. Ah, ele já entrou no prédio 2 andares. Ai, cara! Puta que pariu! Os caras com dois. Ah, não! Puta, tinha mais um lá embaixo. Vai, defusa. Bora, Clevo! Digita aqui, mano. Na esquerda, lá no prédio. Tem que subindo aí. Ah. Porra. Guerreiro no prédio, segundo andar. Ô galera, tem que ir junto, a gente tem, só tem 3 do nosso time. Pode ficar no pulado, a gente não vai ganhar nunca. Vamos direto, vamos lá. Matar o guerreiro no segundo andar ali. Ó, que divertido, caralho. Ai. Mata o guerreiro, veio outro aqui. Puta merda. É nível de dificuldade. Bora, Cheese. Segue o Cheese. Ah, caralho, que acerta o cacete! Puta que pariu! Tango down! Ah, meu Deus! Caralho! Matei! Cara.
Olha essa granada aí, querido. Tá botando. Você matou ali o cara. Eu vi tua posição. Ah, atrás? É, não dá pra proteger tudo, não. Vamos proteger outro. É. Ai, caralho, que sorte depois de vazar. Puta merda. A porra da granada que estourou na hora que. Baixo? Ah, mano. Ah, não! Vou lá, tá volta. O Leandro tá embaixo. Tô debaixo da escada. Vai ter escada. Tá em cima. Puta merda, track. GL, eles estão com dois a mais, cara. Pô. Para não. O Spider vem por nós. Baixa a escada, baixa a escada. Meu Deus! Protege em cima, protege em cima. Anti-cheat. Ah, junta lá! Securing Alpha! Planting Claymore! Boost plantador fácil. Caraca, tudo! Boa! Nossa, eu acho que não chega. UAV recon standing by. Our UAV is online. Bora time, bora time! Bennett, tu esquece isso aí, Bennett, olha a outra. Segui! Ah, não. Boa, muito boa! Só tem uma pra proteger, ele vai na outra. Ah, que lag da porra, velho. Não! E a granada, caralho. Granada no inferno, granada. Ah, tem um deitado aqui. Joga granada, granada lá, tem gente lá. Granada por aqui. Tô longe, tô longe. Ah, não, que isso, CK! Não, sai atrás da gente, cara. Matou por trás, tá no meio ali. Junior, manda o Junior. Ah, não tenho granada. Tá morto já. Tira então. Ah. Matei de novo. Aê, conseguimos, não acredito. Boa, time. Quase que eu mato quem tava subindo, acho que era o Júlio que tava subindo. Galera, passa a linha. Ai, puta que pariu, que pegar em mim, cara. Até de zoeira, mano. Subiu! Tá, já tomaram o prédio, já tomaram o prédio. Clay, estourou a esquina, tá Clay. Tem foi. Gente no prédio, ah. Pior que eu acho que eu dei dois TK nessa Clay aí. Segura aí, Arthur. Ai. Tô conseguindo bater o recorde do Arve. Ah, vai ser difícil. Ah, difícil, hein. Porra, Cleber, me erra. Não, não, guerreiro. Não, não, guerreiro. Vou pegar bagulho ali, velho. Né? Bora, Arvi. Ah. É. Caramba. É, não tá difícil não, tá fácil, viu? Meu Deus. Nossa, tem um aí dentro, velho. Demorando. Dentro da Mata
ele, bot 23. Ah. Muito bom, time, muito bom. Pô, aí. Bora, galera. Vamos ganhar. Vou ver aqui embaixo, à esquerda, Rajaz. Embaixo da casa. Perdão. Tem um bot plantando B, mas... Lembra, quem tá em cima do B, atrás do sofá. Joga a granada, joga na frente. Tá defusando. 27 defusando. Ai, mataram. Tá vivo, Bennett? Tô. Nossa, o César tá lá na... Boa, César. Ah, guarda. Matei de MG. A UAV está online. Ia dar tempo, tava muito protegido lá. Pois é. Ah, mal! Eu joguei lá no fundo, ela foi lá na frente. Ah, não! Ela foi na frente. Porra! É, só tem 4 minutos, vai pra outra. Não, Bené. Que lash, caralho! Ah, faltava nada pra defusar. Filho da puta de bot, velho. Nossa, cara, o bot matou ele. Por onde, velho? Ah, por trás. Vai plantar B! Tá defusando C, hein? Tô ouvindo ele defusando. Ah, meu Deus! Vai pela esquerda, Bennett. Tem como cair aí, não, não. Ah, merda! Protegi bem agora. Ganhar por uma, pelo menos. Ah, não deixa, eu falei que tava plantando o quê? Eu sou chato, sim, mano. Banca de jornal tem nego em cima. Meu Deus. O jornal já era. Meu Deus. Boa, não deu tempo. Eu tava botando a Clay, velho. Ah, ele vai subir e vai defusar lá. Avança, galera. Avança. Deixa eu chegar aqui, não. Dentro. Daí, guerreiro. Daí, guerreiro. Na porta. Aê, consegui. Bora, não consegui subir. Enemy UAV is airborne. Depende aí. Tem um monte de gente embaixo. Agora é pra ir devagar, que vai dar. Ai, caralho, que susto. Ah, olha isso. Outra. Avança a linha, galera, vamos lá. Devagarzinho e limpando. Beleza. A UAV is online. Errei tudo, que eu vi. Cadê isso? Porra. 2 minutos. Cego. Ah, Clevo tá aqui já. Ai, bote do caralho. Merda, de onde que veio isso? Cara no meio. Olha isso. Beleza, ti, muito bem. Um 40. Não, vai dar tempo não. Caralho. Os caras posicionaram já, fechado. Tô na casa quebrada também. Na casa quebrada, à direita atrás. O guerreiro tá atrás da gente. O guerreiro avançou na direita. Do prédio.
Tá matando a gente no corredor, ah, Nino, cuidado. Nada da facada, né? Aí ela tira através da parede, pode se esconder. É foda. Ah, não. Puta que pariu, velho. Um ah, tá tudo embaixo aí esperando. Cadê? Tá embaixo, Bennett. Tu tem que jogar a granada embaixo. Aqui. Não, Cleo. A linha toda é nossa aí. Presta atenção, dá um ESC. Galera, dá um ESC. Então eles vão matar nosso chão. Tá bem adiantado. Direita, direita. Bennett, passando B. Bennett, eu sou em cima aqui. Bennett, tá na B já. Não temos. Nossa, galera! Tá cheio aí, Traco. Porra! Segundos. Quando eu entrei, matei um, ele plantou a coelha. Avança, galera! Tô morto. Dá a volta por trás, matei, dá volta já matei trás. Eles. Tá cheio. Ah, não, cara. Bote matou de novo. Vai plantar, tá indo plantar. Tá indo plantar, Júnior. Joga a galera logo. Meu Deus, cara. Beleza. Cara. Boa! Tá avisando, pô. Olha o bot do cara aí. Virou aonde? We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next. Bot matou a mosca ali agora. Cara, mas tá fazendo o maior escândalo na sala. Meu Deus. Vamos lá, plantar as quatro pra virar o jogo, vambora. Ô, Junior. Oi. Espera aí completar dois anos de vir ao sexto, tá certo, incrível. Guarda, não para de ficar mandando praga. O quinto salvou por sua culpa. Mata aí, mata aí. Alucinado, nossa, cara. Planting Claymore. Nossa, eu vi que... Boa, guerreiro! Ai, bot caga a trinca. Boa, Tisa. Valeu! Caraca, velho! É, Trak. Vai que fizer outra bomba lá, mano. Nope. Olha essa bomba! Caralho! Cagão. Tá indo aí, Tizen, mano? Tô. Pra morrer aí, aviso que eu jogo granada. Ah, Tizen tá em cima, mano. Pode jogar a granada aí, lá, não, tá plantado. Quase, Júlio. Atira... Pena, tu atira no metal lá? É. Ué! Ela ainda ficou vivo. Ah, tá tomando tudo. Ué, não, vou... Que isso? Tá aí, escondendo um buraco. Eu não sei porque eu subi, porque não ia dar tempo, né? Oh, eu tinha ficado vivo, né? Oh, ah, exatamente! Ai! Microfone zoou de novo, Júnior. Tá estourando o som. Nossa, ué. Bote, ai, esse é atirando. Ai! Puta, bote muito. Eu? É. Oh, perdeu as duas. Vai desarmar, você tá com o Bob Squad e vai desarmar. Desarmou. Descendo à esquerda, Cleo, descendo à esquerda ali, cara. Não cai dentro. Ah, Cleo, dormiu, Cleo. Vamos lá, vamos lá. Vai estar desarmando a... Ah, tá sendo desarmada. Granada na cena. Ah, meu Deus. Ah, não, voltou em mim, tá de sacanagem. Caralho, bateu na porra da alça da escada e voltou em mim. Morre! Aê! Nossa, aleluia! Vai subir on! Aleluia, nada! Subiu! Olha lá, olha lá! Eu não tava ali, Avi, eu não tava ali. É que você chegou junto! Beleza! Matei um monte de luz! Ele vai plantar B, vai plantar B. Mais um, Traca! Pra segurar, galera! Tem A e tem B. Ah não, mal. Puta merda. Novidade, Iago. Ah, eu mirei pra cima, o último tiro varou. Direita, direita, Bena.
Tem mais um. Morreu. Ah, tá lá, velho. Em algum lugar vai estar. É só cair pro cara aí, mano. Ah, de onde, velho? O estilo de bot é foda. Ai, foda. Preocupa com beta. Preocupa com beta que dá mais tempo, mano. Corre, guerreiro. Nossa, guerreiro tá vendo, cara. Tá, tem que ser correr. Vamos lá, time. Vamos lá, dá tempo. 4 minutos. Vamos pra beta, dois minutos. Beleza. Ai, Benito, não faltava nada. Clay, cadê as Clay? Enemy UAV is airborne! Tem tudo com o Cheese. Putz! Cedra na banquinha de um jornal ali, mato geral. Peguei, para de atirar, para de... Ah... Agora atira. Agora atira. Ah, que porra tem meu computador, velho. É, depois. Tá lá, ali. Cadê? Ah, abriu o Xbox. Tava andando. Tá não, morto. Morreu. É o corpo, caiu. Abriu 50 cordas. Tango down! É, você usa o... Pô. Fica aí, Cheese! Não, tá tudo bem. Ah, droga. Puta, tem uma granada dele lá, são uns 4 lá avançados lá por baixo, cadê você? Na verdade, ah, tinha uma... Ah, eu joguei granada e não estourou a porra da crê, que azar do cacete. Eu limpei tudo lá, galera, se tivesse mais um ele plantava. Enemy UAV is airborne. Vamos, Cleo, avança, Cleo, vambora, tem 2 minutos só. Cadê a gente? Puta que pariu! César no prédio do meio, lá no segundo andar. Ah, mal, goleiro. Eu vi o bilhetão lá. Tava de leste. Não, tava de leste. Caralho, acabei de aparecer, você apareceu. Eu vi, Luiz. César deu uma volta aí. Se cair aí embaixo, avisa. Ah, puta que pariu! Target down! O cara não morreu, mano. O cara na casa da MG, hein, cuidado. Mata. Morreu. Revite! UAV is online! UAV recon standing by! Ai, UAV is online! Securing Bravo! Boa! The bomb is planted! Vai pra lá, bot do caralho! Enemy UAV is airborne! Porra! Desarmando! Tem um desarmando! Ai! Não consegui jogar granada lá! Consegui! Ah! Vai lá, galera! Ai, caramba, vai lá! Não vai dar não. Eu toquei uma garrafa. Ah, cacete! Sem granada, sem nada. Ah, não! Puta, 49 segundos, dá tempo! Bora! Ih, me mata! Puta, que granada da aleluia! Da... Ah, aleluia. Não, cara! Que isso? Lá, galera, agora estão chegando! Ah, meu Deus! Ah, caralho! Tomou munição toda a arma, munição da pistola! Matei o cara na faca, outro me matou na faca! Só implantar lá, galera! Vai! Ah, caralho! Tá chegando muito perto! Por aqui! César, cagado! Enemy UAV is airborne! Ah! Boa, galera! Porra, quase que você vai cair! Good
Aí é pra tudo. Ah, não deu. Vamos lá, vamos lá. Último ataque deles, galera. Tem um bot aqui já. Ah não, caralho de caiminha essa porra. Puta que pariu. Ah, da onde que bot? Vou atacar aqui em cima, C. Sai daí, bot. Nossa. Porra. Aí, ah, Clay! Aí, Clay! Porra, o Cracker tá lá com o Clay! Calma! Ô, time, ninguém avançou aí, gente! A planta B, galera, presta atenção! Perdi rapidinho! Ah, meu Deus! O cara plantando, eu pensei, gente! Valeu! Vai! Ah, vem! Ah, você não explode não, foi a primeira. We lost Charlie! Boa! Porra! Ah, não! Levo mais velocidade, Cleo. Não fica aí atrás não, cara. Se ficar atrás, perde a linha, vamos fazer a bomba. Casa em cima, tem que avançar, não adianta ficar atrás. Ficar atrás de trás, vamos botar a bomba e já era. Adeus, adeus. Ah, tá por aqui. Espera aí, cara. Caraca. Ah, caralho! Arve seu cagão, eu vou tomar uma granada bonita agora. Draco em cima na casa esquerda de novo, gente. Play, torre. Cadê a coisa? Não voltei. Ah, ele na casa esquerda. Ah, que merda! Ah, não, velho! Tá na casa em cima, gente, vai plantar. Que lugar? A casa em cima? Ah, o negócio ficou preso. Ele é fácil. Quem que era MG? Olha a raia. Onde vai? Ah, nossa, vai, mano, o bot nem me olhou e atirou em mim. O guerreiro tá na MG. Ele perdeu lá, gente. Tinha ninguém lá, gente. Ah, ah não! Ah, muita coincidência. Eu vi. Eu tenho vi passando lá do outro lado quando eu subi. Eu já tinha pego a granada e segurando. Ah, é. Embaixo, Ave. Ah, meu Deus, isso eu não vi. É, agora. Não vi, não vi. Tinha dois, não é um só, não. Puta que pariu. Ah, bot maldito! Oh, ah, será que é pela torre na esquerda? Acho que foi na casa quebrada, cuidado. Ah, acabou a munição. Enemy UAV is airborne! Puta merda, beleza, ainda beleza, tracker down. Que raiva. Caralho. Boa. Hitchen tá aí, Bennett. Hitchen à direita. Ah, high à esquerda. Ah, nunca vi ele pro lado. Ah, é boa. Boa, Tracker.
eu virei pro lado e ele tirou. Caralho. Tem vindo embaixo de você, Júlio, cuidado. O César tá no meio do corredor aqui, gente. No nosso corredor. Mataria ele ali. A MG tem, já tem. Beleza, bot, obrigado. A UAV is on my. Ah, tem a plana. Enemy UAV is airborne. Direita, Beno. Botou Clay aí em cima de você. Tá. Target down. Bora, galera, que não pega, hein? 2 minutos. Isso, tem que caramba, cadê? Tá aqui na esquerda. Esse é o mesmo lugar, velho. Eu tô violento. Acelera no meio. Aí é da esquerda aí, Tracker. Pode ficar. Caraca, velho. De onde que me viu? Galera, tá lá. Ah, boa, guerreiro pelo meio. Tá cheio plantando. Plantar o guerreiro. Ah, boa. Ah, enemy UAV is airborne. Direito, ó, tá na direita no corredor principal nosso. Aí mesmo, Clevo, tá no final aí, atirando a gente. Cuidado. Tá me sangrando. Ah, morri. Ai, caralho! Biletou na casa da esquerda, biletou na casa da esquerda. Foi sem querer mesmo. Ixi. É, eu vi, passou. Atravessou a porra do ferro e matou lá atrás. Oxe, tu tá ali caído. Ô, dedo na porta. Eu que matei? Oxe. Tá um cara do meu time, eu chego aqui. Tem dois pelas costas, eu também. Tem um cara contra o meu time. Ah, velho. Vai lá, Pedro. 43. Acabaram as clays. O guerreiro tá chegando. Sempre tem isso. Sempre tem isso. Boa. Vamos lá, galera. A gente tem que matar os squads e a gente ganha. Nossa senhora. As quatro. Ô, espafela da puta. Vamos lá, time, vamos lá, time. Eu quero ver. Ah, não vai mostrar onde a granada cair. Ah, não sabe! Eu postei aí, time. Sério, que ninguém foi na direita? Ai, eita. Não vou mais não na direita. Ai, caralho! Securing C! É. The bomb has been planted! Puta, na hora que eu fui pular, o cara me sumiu ali. Azar. Mal foi. Ah, não! Caralho, tem nego aqui, o céu na direita. Boa, César. Traqueado.
caralho. Ai! Passou alguém pro B. É. Ó o Junior lá em cima da casinha, né? Vamos lá, galera, vamos lá, uma pressão neles! Ai, morri. Porra, onde tá essa porra? Ah, o cara não me viu. Caguei. Casa do meio. É, casa. Não, boca de jornal, aí mesmo. Vamos lá, Cleo, bota uma arma de assalto, Cleo, de velocidade. Não adianta ficar de sniper agora aqui não, cara. A gente só vai perder tempo. Ai, meu Peguei. Deus. Boa, César. Acerta, Benetton. Meu Deus. Que ordem, meu Deus. Cara, né? Nossa, pode. Cara, desviou as balas. É que a gente esqueceu. Tá certo? Passa, Spider, passa, Spider. Já foi. Boa. Ah, eu tô com uma porteira, cara. É uma porteira. Ah, obrigado. Ai, porra! Ah, não vem atrás de mim, que merda! Boa, Cleo, excelente! Ah, time, cadê vocês, mano? Nossa, galera, ajuda ele lá! Ele tá lá ainda! Olha o EV! Fica aí, Cleo! Desarmando, Cleo! O GL tava falando, vai ser inimigo, né? Ah, o F matou, ficava desarmando! Vai lá de novo! O Arvin no time não tem como não perder, né, velho? Vai lá de novo! Turma! Recusa lá! Ah! Porra, Trek! Onde que você tava? Ah, até que tava no meio ali, tipo... Passou um, Cleo! Passou um pra desarmar, gente! Aê! Não, galera tá alguém quer o ar, vem, tamo doendo! Sobe. Vamos lá, galera. Dá pra eu ganhar essa merda. Dá uma granada lá. Pressão. Ai, meu Deus. Do nome lado por trás, cacete. Para de jogar granada. Para de jogar granada. Aqui tá mais cedo. Mataram o saco aí por trás. César tá aqui atrás. Ferro da esquerda. Aí tu esquerda, Cleo. Agora sobe de todo lado desse negócio aí. César tá muito por trás. Sobe, gente. O Ken tá na casa do lado aí, da frente da bomba. Quem? Quem? Ah, morreu lá em cima, hein? Eu matei. Morreu, ó. Só a granada em D. Ah, casa quebrada. Tô vendo porra nenhuma. 3 horas. Ai, caralho. Ah. Joguei na costa do bicho. Ai, meu Deus, fui eu. Jogar fumaça, você não consegue subir, não. Só finalizei pra você morrer logo. Beleza? Não, vamos embora. Ah, tem um alguém lá. Fundão. Vai, cara, faz isso. Beleza, deixa guerreiro de leste. Vambora. É, boa, César, linda. Meu Deus, como é que é aquilo ali? Ah, strike. Meu Deus, onde foi a granada? Ah, não, Ave! Puta merda! Ave, seu cagão! Puta que pariu! Joga de qualquer jeito e me acerta! Não é possível! Não viu, puta que pariu, Ave! Foi linda, vai! Eu falei que ele atirou, cara! O Ken tá lá em cima ainda, velho! Alguém tira o Ken de lá! Alguém joga a granada em B, pô! Não,
Cadê? Bora, bora, bora! Ah, não! Porra! Eu tô tipo loucos da vida, eu podia avisar. Eu podia avisar, porque senão eu ia entregar todo mundo. Um minuto, gente! Um minuto pra ganhar ou pra matar essa merda, vambora! Velocidade! Nossa, VGL! Ah, não sei isso! Ah, mas tem um clevo! Não acredito que eu matei o clevo! Fui eu! Tá, né? Caramba! Oh, fiquei fora, bicho! Que é que eu fui eu do raio de longe, lateral! Caralho! Vai dar mais rápido! Não! Deu via Clay. Chuva de granadas pra acabar. Ah, lá. Ela tá. Ah, tinha que ter mais um aqui. É, não tem. Matou. Valeu, valeu. Bom jogo. Good job, team. Get ready for the next round. Foi bom. Olha a cena. César foi o primeiro a chegar hoje. Mais uma aí, tem um gripão também. Te fode. Adoro. Vai jogar até meia-noite, não vai reclamar. Pai. Velho tem que tomar vacina, cara. É, e ó. É, já é 11h20, agora que eu vi. Nosso tempo aqui, guerreiro. Um dia é calor, outro é frio. Tá louco. É, aqui é pra marcha, tem que te mudar, velho. É. Minha saideira. Dá pra Recife, lá com o Tracker, tá tranquilo. Ah, só verão. Tá chovendo aqui, pá. Não, mas eu tava falando do helicóptero, do José Strikes, eu boto um tempo pra voltar o mesmo time pegar de novo, entendeu? O que vocês acham de botar no Frontlines? Pra evitar aqueles festival de... Legal. É, os bots... É, bom porque os bots vão soltar tanto ela em seguida também, né? É, o único que vai estar liberado é no Survivors no início, óbvio, né? Mas no resto vai... Ele vai dar um tempo pra poder chamar de novo, entendeu? Tem que melhorar aquela metranca, ela esquenta muito rápido. Tira, já esquentou o bagulho. No quê? É a mesma coisa, é aumentar a dificuldade pra alguém. Aquela metranca esquenta muito rápido, dá 3 tiros e já tá chegando. O quê? Que arma? A metralhadora do helicóptero? Ô! Tem aí, cadê? Pô, com isso, tem que passar o rodo, imagina sem isso. Não, mas é ruim acertar, só o bot que acerta. Ah, que isso, cara? Eu matei 20, fiz 20 que streak agora. Ô, Raios, eu tô com você, viu? Beleza. Dá pra ele, então. Pera aí. Ah, não! Tinha que ser em mim, Tracker, caralho! Sempre eu sou sorteado, Tracker. Ah, lá, lá, lá. Puta merda. Tracker matou hoje todos os rounds, primeira death sempre é minha. Nossa, não nasce mais não, hein? Nem olhei. Não, é escorte. Cara, a gente campa é sacanagem, não dá nem pra campanha. Brasília tem moto. Esquerda, Benito! Tudo à esquerda, cara. Tudo aí onde tá pontão. Vi uma sombra. Ah, my God. Vai por dentro, não. Venda. Procura a janela aí. É, doutor. Tem dois aí no fundo. Cara, todo mundo vivo deles, cara. Só tem três mortos. Ai, mano. Tá foda. Só tinha você, o guerreiro. E 20 do outro lado. É foda. Eu tava quase. É, você tava tipo sozinho. O time foi muito mal. Eu ainda vi o track. Ai, que bom que eu não sou o Vitor. Galera, faz.
Ô Junior, eu vou contigo. Ah, eu não tenho arma pra tirar. Melhor ir sozinho. Não, eu vou contigo só. Então vem aqui. Vai sozinho que é melhor. Vou acompanhar o Tiço. Não só não estamos indo sozinho, como estamos indo com você, guerreiro. Pois é. Eu sempre vou pro perigo, né, velho? Tudo que bote acerta é fácil aqui. Volta, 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 volta. Mano, matei dois botes já. Passou direita, passou direita! Eles estão tudo à direita, à esquerda, quer dizer. Que vai! Guerreiro tava à esquerda. Guerreiro, tem um inimigo todo embaixo, à tua direita, guerreiro. Então vamos, peraí. Vai descer aqui. Tentar pegar ele. Tem nego aí, Júlio, cuidado, tem inimigo por aí, eu vi nego aí. Não? Deita aí. Isso. Lata de lixo. Ah, até que não morreu, pensei que ele tinha morrido. Puta que pariu. Ah, ela é muito boa, Trek. Ah, mas me mataram. Bennett. Boa. Eu te mato e Bennett me mata, pô. A sequência é essa. Ah, louco, velho. Atirei no boot. É. Tudo do outro lado lá, galera. Vem. Vem, mas fica aqui. Mato, calma, Tiz, calma, que tem nego aí. Tem nego aberto aí. Depois desse muro tem inimigo à esquerda. Depois do muro. Tem inimigo, que matar esse cara. Vai de segundo shot, ele. Porque tá muito longe pra acertar. Cuidado. Ouviu, Júnior? Pega esse muro aí à direita. Tu passa ali à direita e vira. Júnior! Aqui? Aí, isso. Vai pela direita. Pela direita, Júnior. E libera a linha aí. Isso. Isso, beleza, pegou o cara. O bot jogou a granada contra a parede. Tem dois bots vivos, só dois. Um e meio. Tissem, não vai no aberto não, tá Tissem. Ah! É, tá de leste. Esquerda, bot cego. Não entra aí. Um já foi. Falta um, calma Tissem. Fica com o guerreiro. Guerreiro não, tá longe. Corre guerreiro não, tá maluco. Longe. Você tá aí, Tizen? Você tá aí, Tizen? Eu tô vendo uma cliente à toa, Tizen. Vai pegar a arma do Júnior aí. Aí, pega a arma aí. Pode pegar. Aí. Pega. Vai pra esquerda, Tizen. Vai pra esquerda. Pode ir pra esquerda. Beleza. Vamos. Pai resolve. Quer trancar na porta? Nossa. Good job, team. Get ready for the next round. Team Hardcore. Comrades, prepare for battle. Bennett, vamos lá. Oi. Vamos. Vem. Eu, você, guerreiro e Tício. E mim? Não tem nada mesmo. Você quer do outro lado. Tá, que pariu. Tem estratégia? Vem aqui. Vamos ver. Por enquanto é. Guerreiro vai abrir pra nós lá. Ui. Adoro. Carabé. Tava olhando embaixo, aí. Guerreiro. Eles estão no mesmo lugar, hein, galera. Eu não. Tem um cara de barreta lá no fundo. Tô ouvindo a Barrett. Era o Clevo. Ah, Clevo, né? Só pode ter o Clevo. O Clevo é menor que a Snipe. Pois é, mano. Isso que eu acho... Ah, mas Clevo tá no meu. Yan de Fierro! Yan de Fierro! Quem que é ferro aí? Ah, matei o Tracker. Ai, morri! Ai, ai, ai. Lá onde tá a fumaça. Ah! Não era pra vir ainda, bicho. Eu falei que não. Não, Bert. Nossa! Vamos lá. Team Hardcore. Tem que trocar o nome dos bots, tem que colocar Biote 1, Biote 2, Biote 3. Uai, o que você tá fazendo em cima do Scorch, Arvi? Dirigindo. Cara, o Arvi dirigindo deve ser um perigo, né? É, também ele acho. Não dirige.
Ah, aqui, porra. Não, eu fiquei protegido aqui. Ah, não, eu subi sem querer na porra do cano, caralho! Não é. Maldito? Maldito. Ah, acabou a munição, velho. Dá uns 500. Ah, que é isso, bot? Meu Deus. Com você, Tizio. Tá. Não vieram por aqui, ó. É tudo do outro lado, né? Fumaça na direita! Fumaça na direita, lá perto da igreja! Você tá longe! Oh. Beleza! Boa, bot 12! Piote! Quem que foi que matou? É, o bot vai trocar de tiro, mano. Good job, team! Get ready for the next round! Cara, morreu com esse tiro, né? Team Hardcore! Make no prisoners, comrade. Não, server, obrigado. Server? É, ele tá no server, né? É por isso que o ar não funciona, cara. Cheio de abobrinha, hein? Isso é coisa do ar. Sei de nada. Guerreiro, tua esquerda! Passou aí, guerreiro, tua esquerda! Eu vi, eu vi. É o tracker. Matou ele? Não. Ah, tinha mais um que eu não vi. Spider. Putz. Ah, porra, atirei no bot. Vocês não estão perto, hein, velho? Já estão aqui no meio. Spider já era. Tem mais nego ali, tem nego no meio ainda. Ah, Trek matou. Caralho, o Trek matou um monte de vezes esse jogo. Que é isso, Blevo? Ah, meu Deus. Ah, pelo menos. Fumaça no meio, hein, gente. Aí, mais um. Vai morrer, vai morrer. O Trek tá à direita da fumaça. Eu juro por aí. Mesma linha. Trek, juro por aí. É isso. Ah, não, tem mais um ainda. Não, é lá mesmo. Ai. Ah, boa, Tice. Boa, Tice. Valeu. Seguinte, o bot avança, velho. Ah, não. Ele foi pro trás. Não, é, ele tá pulando, mano. Deu a volta. Olha, perereca. O Gil deu uma volta. O Gil entrou na casa e eu fui por fora. Não, é. Take no prisoners. Vamos lá, Gil. É, mesmo procedimento. Mesmo... cirurgia? Aqui não, não é aqui. Me perco nessa porra. Do outro lado. O bot tá esperto, né? Ele espera. Sim, eu programei eles pra esperar um tempo, só depois que ele vai pro objetivo. Não me viu? Não, eu tava olhando pra tua esquerda. Aí ele vai direto pro objetivo. Então você tem que limpar antes pra ele. Se eu não tiver limpo, não tem jeito. O Cleo vai ficar bravo. Fumaça à esquerda, time. Ah, tá atirando um bot no meio da fumaça. Ah, entra aí, cara, bot. Se protege, bot. Então reto lá, vem pra nossa direita. Entra aí na cara. Tá, bot matou. Porra, vai pra frente, boa. Tá atirando nele. E onde veio o tiro, ele vai pra cima. Nossa. Campou um farfado. Tava com a fumaça ali, claro. Tava levando tiro. Aí ele vai pro lugar que tava levando tiro. Ah, eu de novo? Espera aí, Júnior. Vamos limpar a linha primeiro. Senhor. Clevo, vai estar lá de novo, Clevo? Acho que não. Mesma procedure? Pode ser. Get ready to move! Vai na frente, Milton. Eu tô sem arma, deixei pro... Tá sem arma? Não, tem pistola. Puxa a pistola. Cuidado aí.
Estão passando pela esquerda aí. Não. Tá merda, olhei pro outro lado. Ah, Clay, estourei. Calma aí, calma aí. Tem mais uma Clay ali, aí, quando entrar. Ah, Draco. Draco dando a volta pras portas aí, ó. Liga, liga aí, ó. Esses bots são muito loucos. Quem é o Vitor, cara? Tá que pariu. Não tô as costas, né? Então o Draco vai aparecer daqui a pouco. Eu não acredito. Aê, matar. Mirei, atirei, não pegou. Tem uma Clay, eu acho. Pela esquerda, pela esquerda. Aí mesmo. Ele tá atrás dessa casa. Amigo, atira! Acho. Tô vendo a tua tela. A esquerda do carro. Mais esquerda, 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 não, esquerda. Esse é o esquerda. Meio do carro. Essa direita, mais pra esquerda. Ai, mais, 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 mais. Atira aí, atira aí. Tá em cima, acho. O tempo todinho. Tá em cima. Olha, aí, ó. Eita, acho. É, vai aparecer aí onde tô apontando. Aí eu acho arriscado. Vou matar uma árvore antes. Acho que tá dentro da casinha, andar de baixo. E alguma coisa aí. Tá te vendo. Na outra janela aqui. Eu vi aí uma cabeça. E aí, mais louco é assim, Harris? O tiro vem da direita. Tela azul. Ah, essa casa aí tem negro. Tchau, ó. Cadê? Ah, cadê? Ah, ele tava ali? Não, não, tá ouvindo, não, ele tá correndo, não. Ele jogou granada em tudo. Nossa, não vi, não. Good job, team. Get ready for the next round. Explodiu. Vai com caixinha amarrada na orelha. Team Hardcore. Quem é o Vitor? Você. Tá o bot. Puta que pariu. Proteger ele aqui. Avançar, fazer a linha. Vambora, vambora. Deixa ele aí que ele vai fazer o objetivo dele. A gente tem que fazer o nosso. Nossa, no meio da fumaça. Mas só tirou. Saiu cedo demais, né? Ah, no meio da fumaça, pô. Não, tá metade do corpinho. Boa! Ah, cobriu horizontal, não foi. Não! Passou um. Outra. Calma! Mais outra. Aí mesmo, aí mesmo. Tá de leste. Nossa, bot ele me atirou. Ah, ai, não. Caralho, Benito, que tiro da hora. Tem outro cara lá. Lá atrás, né? Mas ainda vai passar. Não, espera, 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 espera. Passou, passou. Tira! Ai! Ah, chegou. Passou um na frente. Mais um, passou um. Vai. Agora nem lá, era em outro lugar. Vem mesmo. Na contramão, velho. A espada é vindo pro outro lado. Guerreiro. Eu ia pra fumaça. Vai embora na fumaça, pô. Eu tinha matado uns três ali atrás. Ah, olha, onde é que eu boto uma Clay, viu? Ali, ali! Olha esse cara. Meu Deus, parece o Tizen atirando, velho. Aí, aí. Calma. Esquerda. Calma, devagar, Cleo. Tá por aí. Cadê o Cleo? É, protege. Helicopter support standing. Esse bot é muito burro. Achei! Tem granada não? Peguei. Ah, não morreu. Tem que entrar atirando. Se você desconfia que o cara vai botar a cara. O clã saiu do jogo. Uhum. Good job, team. Pode tirar a tag aí. Team Hardcore. Muito bom. Quem que é? É bot, puta que pariu. Vamos fazer a nossa lá. Tá. Vamos lá.
Troquei de lugar, tá atrás aqui. Eu vim aqui atrás, Trevo. E sobe aí. Hã? Puta, não pegou. Na onde, velho? Lá no final, à esquerda. Não, mas não tem como ver. Ai, merda. Caralho, que susto do caralho! Porrada! Get ready to move! Nossa! Bom, cara, aqui, pô, papai. Não, acho que ia ver, mas ele me distraiu. Eu me abaixei, pô. Eu ouvi o barulhinho. Foda. Você tá arriscando muito o Clay, cara. Por aí não, cara. O Clevo e a chance de você morrer em Clay aí é absurdo. Guerreiro vindo pela esquerda do nosso respawn. Já deve estar no nosso respawn. Já estão atirando na fumaça. Clevo. Lá do nosso respawn, Clevo. Ninguém vem aí, não. Mata ele, bicho. Ai, avisou. Novo, Clevo. Vai tomar no... Porra, meu. Lembra onde tu botou a Clay? Boa! Isso aí. Boa mano. Nada! O Júlio tava do outro lado do mapa. Nossa, era pra passar um jogo. We've lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Patinho. Switching sides. Beleza, beleza, vamos lá. Ganhar uma a gente ganha. Team hardcore. Take no prisoners, comrades. Meu Deus, é um cara de fora. Fala pra ele aí. Fala pra ele aí. Ele não quer ouvir não, tá indo embora. Ah, pronto, ele parou agora. É, se ligou. Caralho, dá um... Ah, não! Caralho, disse, passou como é que aqui na direita, hein? É a volta. Fumaça na direita e caiu à direita, viu, pegou. Time? Fumaça tá na direita e caiu à direita. Volta, galera! Não adianta ficar longe vocês estão, não. Volta, volta, volta. Vamos lá, eu quero fugir. Não. Não tô na esquerda, acho que não me interessa mais. A fumaça na direita. E eu caí lá na direita, me mataram na direita. O cara passa lá com a boa. Vem que ele pega helicóptero se alguém passar ali também. Aê, boa, Chizen. Tava esperando pra ir. Avisei aí. Não, ele tá morto. Não, mas ele fez certo, pô. É. Não, depois ele prestou atenção. Só que não ouviu a calça que ele tava dando a volta. Você tava com calma. Você vira? GL2. É, já vou nessa. Né? Eu jogo mais um. Em GL2, todo mundo vai embora. É. Eu jogo mais uma, vamos jogar normal, jogo normal, jogo normal. Eu mais uma também, vamos lá. Mais uma, vamos jogar normal, tipo uma micha. Eu não dá, mano. A micha agora é foda, aí não dá. A micha vai ter uma terminal, duas na manhã. Galera, vou lá. Porra, essa. Valeu, Trekker. Valeu, abração. Fala, junto. Pô, eu vou ficar mais uma. Eu jogo mais uma. Trekker só, acho que tomou o Trekker. O Linha já dormiu? Ah, Joey deve estar dando mamar pra ele. Airborne, monta um pouco de jogo. E o Raias postando o baile dos sonhos lá pra deixar a gente puto da vida? Que a gente não tava no Rio? Ah, porra. Muito, muito bom, teve Samuel, cara. Eu nem sabia que o cara tava fazendo show, cara. Quem é Samuel? Samuel, open your eyes. Muito bom, cara. Foi um sonho realizado, deixou o TKA, mano, TKA, pô, foi foda. Mas o TKA só tá o K, né? Não, tá todos os três tirando o Keio. Na verdade não tá o Keio, né? O
Que é o principal do TKA, na verdade. Né? Ah, era o vocalista principal, é. É. É o compositor, né, principal. Ele, na verdade, começou, quem cantava no início todas as músicas era o Abner. Não, tem o TKA, se eu fosse fazer minha banda ia ser só TKA. É, TK Arve. É, TK Arve, é. TK Arve. Perfeito. Cadê a porra da fumaça? Vem aí, minha fumaça. Vamos lá. Get ready to move out. Eu não sei como é que o... Security Charlie! Ai meu Deus, estou no lugar errado. Tentando descobrir o que tem que fazer. Ah, ajuda aqui, tá aqui do ladinho, Rajas. Ai, o Benito tá aqui, do meu lado. Benito tá na fumaça, Benito na fumaça. Ó, o Benito, ele é preciso. Ah, meu Deus. Security Charlie! Ah, não consegui dar reset. Ah, toma banho, bot. Que gilete. O diretor tá aqui, gente. Aí, boa, galera. Eu quero eles pegar tudo. Security Charlie! Cara, esse cara de paraquedas, esse bagulho, né? Caímos lá na puta aqui, ó. Mata grande. Boa, time. Tem. Essa foi na primeira. Teve a segunda ainda. Peguei duas maletas. Switching sides. Team hardcore. Vamos lá, vamos lá, avança, avança, avança. Capture the objective. We're losing alpha. Kill, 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 kill. Não, Jason! Eu toquei no cara, desculpa. Porra, puta merda! O ar nasceu em cima da fumaça! Caraca, mano! Ai! Tão levando, tão levando, tão levando o target! Ah, não, não quero matar eles, tomei um tiro por trás! Target. Cheguei lá! Não, gente! Pega lá, caralho! Ah, munição! Não, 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 gente! Porra! Boa! Se tivesse acertado o tiro, na hora que eu fui matar, tava na minha mira, o cara me acertou, cara, na hora! Que pariu! We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Half time. Team hardcore. Capture the objectives! Peguei, tio. Vem comigo, se alguém me matar, você já fuzila. Morri! Morri! Baixo, merda! Security Charlie! Puta que pariu, mano. Losing A! Boa, Júnior, tô contigo. Puta, tira aqui. Mas o que eu tô fazendo é matar os caras pra ficar... Não, mata, mata, isso aí. Eu consegui jogar fumaça e depois entrar de novo. Se fizer um ponto, caí. Nossa. Pô, fizeram dois pontos, caralho. Ah, não! Caí. Onde é que é o terminal deles? Deve ser é ali. We're losing alpha! Ah, caralho! Se eu vou matar um maluco, tem alguém que me mata na hora! Cadê o A? Porra! Securing A!
Para de matou pela fumaça, cara. Ah, não, errei, acabou o tiro, puta que pariu. Secure Alpha. Vamos lá, tira ele daí. Boa, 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 boa. Dê proteção pra ele, fumaça. Ah, o Bento matou por trás. Enemy UAV is airborne. Losing A. Ai, pai, cadê o tiro? Enemy UAV. Terminal no meio, tá fazendo upload, Matei! Porra, protege, caramba! Bate isso, hein! Losing A! Vamos lá, tá fazendo upload, Ah! Vai lá, galera, espera não, vai fazer um ponto. Ai, não. Aê. Tira daí, o resto protege. Bora, Júnior, sai daí, Foi mal, ar. Nossa, cara, caí. Bora, vambora. Esse ponto é nosso. Nossa, vamos com você, Testa, calma. Olha que linda. Secure Alpha. Ah, tem nego aqui na rua, dois. Ah, peguei. Ah, mané, foi da facada. Não, não, eu fui atirar, não vi você, tava numa fumaça. O Beck pegou, galera. Vai! De novo, Raias. Agora foi. Aê! Vamos mal pra caralho esse round. Vamos lá. We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Switching sides. Team hardcore. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Capture the objective. Ai, não, que jogando, você vem à frente, seu marro. Cara, cadê o cara? Sai daqui! Ai, Spider, o cara me sumiu na minha frente! Puta que pariu! Ah, tadinho! Kill! Porra! A munição! Porra! Pula, boneco! Galera, Muito mal! Caralho! Os três ao mesmo tempo. Essa foi boa. Ah, teve. Vamos lá, tem que fazer os três pontos agora. Senão já é. Get ready for the next one. É? Acabou. Chegou no limite. Boa semana aí, gente. Valeu, Tiz. Um abraço. Boa noite. Boa semana pra vocês aí. Falou pra vocês aí. Boa noite. Valeu. Valeu. Boa noite, galera. Falou, galera. Falou. Você é todo mundo? Eu vou nessa, cara. Meia-noite. Você fica aí. Eu vou nessa. Ah, então vou embora também. Beleza. Uma boa atenção. Tamo velho. Tem que ficar aqui até 4 da manhã, né, mano? Pô, 4, 5 da manhã. Bons tempos. Ah, eu só acordo às 7h30. Valeu, galera. Boa noite. All right.